Oi, irmão. E Você sabe como a gente descer aqui? sei. Como? Só que primeiro a gente vai ter que fazer. Ai. Ah, eu esqueci da pá. Deixa eu pegar o microfone table. Amigo, você, irmão, você fez pá? Eu fiz. Ô, irmão, ele não é professor de artes marciais, mas por que ele tá mandando a gente fazer isso? Quando a gente vai aprender a lutar? Não sei, pelo menos a gente tem que minerar até essa coisa de diamante, eu acho. Ah, já pensou achar diamante que vai ficar rico? Verdade, né? Uhum. Quer ver aqui, irmão? Fiz uma escadinha? Pronto, eu acho que para minerar precisa de picareta. Olha, é tão escuro. Ai, ia ser bom se a gente fazesse tocha, mas ele não ensinou a fazer tocha. Deve ter no livro, né? É, mas ele disse pra gente não fazer. Uhum. Talvez esteja no livro 2. Pegue pedra para fazer picareta de pedra. Né, vou tentar fazer aqui agora. Você Não, tem? acho melhor não. Ele não mandou. Ih, já tá anoitecendo. Melhor a gente voltar. Pera, deixa eu pegar mais pedra. Mais duas pedras para que seja preciso fazer uma espada quando ele mandar. Eu já vou ficar. Coelhinhos. Não mexa com coelhinhos, eles podem virar. Irmão, achei uma caverna mesmo. Bem escura. Eita, ai, ai, o que que tá me batendo? Ai, Ai, esqueletos! ai, ai. Thiago, se prepara. Irmão, se prepara. Oi, eu tô com muito medo. Ai, agora! Ai, isso doeu muito. Ai, já derrotei um. Ai, eu tô levando flechadas. Boa, irmão. Vai, pela escada que eu Sai da minha fiz. frente. Que A escada escada que eu você fez? fiz. Ai. Vem. Rápido, tem uma. Tem negócios. Monstros? Monstros. Tem muitos monstros. Ai! Ai, O que aconteceu, irmão? desmaiei. Eu Irmão, desmaiei. eu vou guardar. Meus itens. Ai, não. Cadê meus itens todos? Não só são esses. Eu acho que era por isso que eles queriam que a gente se equipasse. Eu vou guardar seus itens no baú. Vem, entra logo. Ai. Nossa. Ai, Não deixa. cara. Eu vou dar uma descansada. Eu também. Ai, meu. Estou bem melhor que de ontem. Ai, eu ainda estou um pouco ferido. Vou minerar mais. Vou falar com o cara se já pode fazer mais coisa de ferro, de pedra. Não, não sei. Vamos ver o treinamento de hoje. Ai. Cuidado, tem esqueleto por aqui. Ai, senhor, já pode fazer coisa de pedra? Mãe. Ai, ah. Bom, senhor, é, o que a gente vai fazer agora? Agora vocês terão que fazer uma fornalha e equipamento de pedra. Ah, mas senhor, posso fazer uma pergunta? Quando a gente vai lutar? Isso é depois. Primeiro vocês vão ter que se equipar. Tá, senhor? Tá, mas e se a gente achar coisa de diamante? Vocês pegam, é lógico, né? Ô, irmão, eu quis fazer uma fornalha. Eu vou tentar fazer aqui agora. Fornalha eu acho que é igual baú. Oito em cada. Eu fiz aqui.
Ele me deu o livro 2. Cadê? Me mostra. Me mostra. Livro 2. Você fez uma fanalha? É, fiz. Ele. Calma aí, eu não te dei o livro 2. Armadura de couro? Vamos Toma aí o lá. livro 2. Ah, valeu. Livro 2. Equipamento de pedra. Eu vou fazer um baú. Ele disse pra gente também fazer baú. Mas esse baú aqui é o baú de emergência. Aí, cadê? Cadê aquele buraco? Aqui. Equipamento de pedra. Ai! O que aconteceu aqui? Eu tô com. Ô, senhor, senhor. Pronto. Ah, não é você não, foi mal. Me confundi. Você tá aqui. Ô, senhor, e agora? O que a gente vai fazer? Bom, vocês vão minerar e à noite vocês vão proteger essa vila. Ah, Mas à tá. noite? Mas à noite? É, isso mesmo. Agora vão minerar. Irmão, ele disse pra gente minerar e à noite a gente vai proteger a vila. Valeu, carinha. Irmão, Quê? eu acabei de ver uma mina de carvão. Quê? Aqui Carvão embaixo. se faz tocha. Eu sei. Mentira. Então desce aqui. Aonde? Eita! Cadê você? Aqui, irmão. Ah, sim, tô te vendo. Caraca, carvão! Olha, mas eu tenho que. Eu volto mais tarde. Fazer uma picareta de pedra. Tá bom, agora vem aqui pegar esse carvão. Irmão, olha só. Onde tem meu ferro? Cadê? Eu vi ferro. Sabe o que? Ferro. Vou quebrar. Isso é muito bom. Vai ter muito ferro. Tem muito ferro, que bom. Acabou o ferro. Vamos sair daqui. Antes que eu venha morto. Quanto ferro você pegou, irmão? Quê? Quanto ferro você pegou? Seis. Me dá mais. Dois? Dois? Por quê? É. Tem Você que pegou dividir. quantos? Eu peguei dois. Dois? Uhum. Tudo bem. Vou falar com o senhor. A gente achou ferro. É uma maravilha. Ferro e Senhor! carvão. Senhor! Senhor, espera, senhor! Senhor, Senhor! senhor. Aqui ele tá aqui. A gente achou ferro. Que bom. Agora eu boto na fornalha. É isso que eu botei na fornalha. Acho melhor fazer uma tocha. Isso é muito bom. A gente espera um. Quatro pra mim e quatro pra você, tá bom? Não, três pra mim e três pra você. Quatro. Três. Quatro. Três, seis. Tem seis. Quantos ferros você tá na mão? Olha, eu botei seis. Você tinha quanto? Eu tinha dois. Eu vou pegar mais. Você tá com quantos ferros? Eu tô com três, agora eu tô quatro. Tá bom.
Dá pra mim. Agora eu tô com quatro tochas. Tudo pra você. Vou botar a tocha no baú. Que bom. A gente tem ferro. Vou fazer uma picareta de ferro. Bom, bom. É bom, eu tô sonhando. Eu sempre quis. Eu tô sonhando. Irmão? Quê? Você tá doido? Bom, a noite a gente vai ter que proteger a cidade. Isso aqui é assim? Eu já vou estar com... Você tem madeira? Espada ou picareta de ferro? Picareta de ferro é melhor. Tudo bem. Vai quem que acha que a mãe. Ele disse que... Você tá com madeira? Eu? É. Dá uma, duas madeiras. Duas? É, duas. Toma, peraí. Valeu. Isso. Não, já tem stickers aqui. Já tem stickers. Ih, já fiz. Vou fazer uma pá de ferro. Eu também. É o que a gente mais precisa, picareta e pá na mineração. Fiz uma pá. Eu vou guardar o machado. Tá. Cara, isso é muito bom. Cara, eu tô muito feliz. Eu tô com a sua espada. Agora eu preciso ir no banheiro. Onde é que tá a nossa casa, hein, irmão?